doutora Ana para fazer a apresentação pública dessa figura querida, que é o doutor Roberto Anders. Tem lugares aqui na frente ainda. Boa noite a todos. É uma honra, uma alegria e uma grande satisfação poder estar com vocês aqui nessa noite e ter sido convidada e poder fazer a apresentação do nosso palestrante tão esperado, tão aguardado, que só pelo número de pessoas e pela importância do evento já temos a certeza de que há muito Passo Fundo esperava e merecia um evento dessa grandiosidade. Bem, Dr. Roberto Anderson é neurocientista da Academia de Ciências de Nova York. É mestre e doutor honoris causa pela Universidade de Los Pueblos de Europa, graduado em psicanálise, desenho arquitetônico e ciências navais. Pós-graduado com dezenas de especializações lato e stricto sensu, parte delas em estudos militares de natureza reservada, realizadas em diversos países, entre os quais destaca-se o Brasil, Austrália, Grã-Bretanha e Irlanda do Norte. Presidente do Instituto Universo de Pesquisa e Educação. É, ao mesmo tempo, educador e psicanalista dedicado à pesquisa neuropsicocognitiva, voltando-se para o desenvolvimento de metodologias ativas educacionais transformadoras. Assinala-se ainda que os seus estudos sobre o entendimento do cérebro, psique, educação e inclusão iniciaram-se mediante contato em 1975 com um xamã aborígene em pleno deserto australiano, quando examinou com atenção os intrincados mecanismos da mente humana. Assim, a neurociência cognitiva e comportamental, a psique humana, a psicologia, a educação e a psicanálise passaram a fazer parte dos seus estudos diários. Somam-se ainda os livros de sua autoria. Por fim, salienta-se que o Dr. Roberto Anderson nasceu em Salvador, na Bahia, sendo criado em Niterói, Rio de Janeiro, residindo posteriormente na Austrália e Grã-Bretanha, voltando ao Brasil ao se estabelecer em Salvador, na Bahia, onde reside até hoje. É um prazer tê-los conosco e aproveitemos muito bem esse momento. Muito obrigada pela oportunidade. Esse cara deve ser muito importante. Bom, gente, é um prazer estar aqui falar com todos vocês, ainda mais nesse assunto, né? Nesse tema que realmente é algo assim espantoso, que é o cérebro humano. Nossa! Meus filhos, entendi, você é muito metida besta. Você fica apaixonado pelo que você faz, pelo que você diz, pelo que você escreve. Mas é lógico que sou eu que escrevo, sou eu que penso, que para veja só, tem que ficar apaixonado, né? Então, na realidade, eu realmente sou apaixonado por isso, que é o cérebro humano. Não entendo nada dele. Eu comecei em 75, né, com esse xamã, como vocês viram, e me espantou, porque o cara não escrevia nem lia, era analfabeto. E me passou praticamente todo o conhecimento que eu tenho de neurociência hoje. Foi ele que me passou naquela década de 70. Incrível. Aos poucos as coisas vão aparecendo e aos poucos aquelas informações vão sendo constatadas. Porque à primeira vista, eu falava com meus professores na faculdade de medicina lá na Austrália, de neurologia, eles disseram, isso não existe. Onde é que você aprendeu isso? Porque foi com o xamã. Isso é xamanismo. Hoje é tudo verdade. O tudo verdade. A gente vai ver aqui cada coisa espantosa. Que, na realidade, só faz a gente ficar mais empolgado sabendo que o nosso cérebro ele tem um poder incomensurável. Então, isso nos dá uma certeza absoluta de que, se nós quisermos, nós realmente podemos tudo. É impressionante
isso que acontece com o nosso cérebro. Cada dia eu mesmo fico mais impressionado. Todos os dias tem mais coisa publicada, mais comprovações científicas publicadas sobre esse assunto. Que é empolgante mesmo, é algo assim espetacular. Antes de entrar no cérebro, eu queria fazer um comentário sobre uma coisa que me deixa muito preocupado, que é o estudo das competências. Eu tenho lutado muito com isso para que as pessoas todas comecem a ter uma preocupação com o significado de competência. Que eu digo mais o seguinte, o profissional formado normalmente, né? Tem muito profissional formado que simplesmente diz isso, tenho diploma, logo sou competente. Esse é um sinal de competência meio estranho, né? Faltou aquelas aulas da matéria humildade, tá? Que realmente não tem, acho que está faltando nas faculdades a gente botar essa aula, né? Eu pulei até. A base de estudos desse cara, tá? Livros, aulas, prática, faculdade, traz alguns perigos meio complicados, que são, a gente vai conversar sobre um assunto novo, como esse cérebro, etc., e diz, isso não funciona não. Mas ele diz isso não funciona sem analisar, sem nem testar. Isso eu vejo muito na nossa de educação. Não, a gente tem que fazer uma metodologia diferente, como aqui em Passo Fundo tem várias escolas municipais fazendo metodologia diferente, particulares também. A doutora Bettina não tem nem dúvida, desde que foi criada uma metodologia completamente diferente. E aí a pessoa diz, não tem como fazer não, sem testar. Outra, não há nada que comprove isso. Gente, não sei como é que pode. Todo dia, hoje mesmo de manhã, eu abri meu computador para ver o que foi publicado de comprovações científicas nisso que nós vamos falar agora aqui, e tinham 12 trabalhos publicados ontem. 12 trabalhos publicados ontem sobre o que eu vou falar agora aqui. Todo dia, eu não dou conta disso. Então como é que alguém diz que não tem nada que comprove cientificamente alguma coisa? Será que esse cara lê tudo isso que é publicado todo dia? Eu acho que ele não está nem lendo, né? Ou não sabe ler, ou não quer ler. E outra é, quem foi que disse isso? Onde é que está escrito? Gente, somos nós que temos que ir para o campo para buscar. Se a gente ficar querendo apenas, não, o mestre disse, acabou, o mestre disse, é verdade. Quantos mestres disseram e já não é mais verdade, mudou tudo? Quem faz a ciência somos nós, no dia a dia. Na prática, nós é que fazemos a ciência. Então, eu sempre peço para meus alunos, etc., para não cair nessa besteira, né? Agora, o profissional, esse troço está apressado. O profissional bem informado, que eu considero bem informado, ele, a competência muda de figura. Eu recebi meu diploma, meu título, é de minha competência começar a estudar tudo aquilo relacionado àquele diploma que eu acabei de receber. Aí sim. Porque a gente tem que estudar o tempo todo. Eu estou com 73 anos, estou estudando todo dia, não tem como parar de estudar, é impossível, senão a gente fica atrasado, a gente não consegue entender nada do que está se passando. A gente vai fazer besteira, inclusive, né? Então é muito importante a gente ver isso para evitar essas coisas que estão acontecendo. Mas então vamos entrar na aprendizagem. A minha preocupação com a aprendizagem é principalmente porque existe uma relação muito forte na capacidade. Quando a gente sente que tem capacidade de aprender, vou passar para a mão direita, porque esse cara está correndo muito. Quando a gente sente que tem capacidade de aprender, a gente tem uma satisfação. A gente sente uma satisfação pessoal. Então, por causa disso, quando acontece isso, nós elevamos a nossa autoestima. E por causa desse estudo do cérebro, a gente sabe que a autoestima, e nós vamos ver daqui a pouco, é uma das coisas mais importantes do mundo para que as coisas dentro do nosso organismo funcionem. É a autoestima elevada. Nós vamos ver por quê. Bom, logicamente, nessa capacidade de aprender que nós precisamos, tudo interfere nela, tudo interfere. E aí nós vamos ver quais são as interferências que estão sendo estudadas já há algum tempo, mas que muita gente ainda não se tocou, e que tem interferências gritantes nisso, mas gritantes nisso mesmo. Bom, aqui eu apenas coloquei coisas que você já tem aí, que é o
já tem o pessoal distribuindo lá o e-mail, etc. Por quê? Porque a partir de agora, nós não vamos poder falar tudo, lógico, não ia levar 3 dias falando aqui, mas nós estaremos à disposição de todos vocês para qualquer dúvida que tiver, qualquer relato, qualquer coisa em relação ao que nós vamos falar. Tá? Então, tem os papéis lá na frente, com o e-mail, com o WhatsApp, até com tudo para entrar em contato, que eu estou à disposição mesmo. Todas as pessoas que já estão falando comigo, que tem vários aqui, sabem disso. Às vezes eu demoro um pouquinho para responder, mas respondo, tá? Bom, vamos ver o nosso artista principal, que é esse cara aí. Esse é o nosso artista principal, que é o Neurônio. Lógico, já sabe que ele é o artista principal. Bom, mas o neurônio mais importante que nós vamos conversar é esse cara que é o chamado neurônio espelho. Que dá um rolo danado, que o pessoal diz que autista, por exemplo, não tem neurônio espelho, e alguns deficientes não têm neurônio espelho. Lógico que tem, apenas pode não estar bem desenvolvido e com a autoestima elevada a gente vai conseguir fazer até o conserto deles. Há neurônios, por exemplo, do autista que tem uma deficiência nas antenas dendríticas e que nós já constatamos, inclusive Alison Motrick nos Estados Unidos, conserto das próprias antenas dendríticas do autista sem nenhum medicamento, sem nenhum tratamento. Autoestima elevada. Autoestima elevada. É algo fantástico isso que acontece. Ou seja, um equilíbrio orgânico, psíquico, perfeito, que faz com que o cérebro funcione maravilhosamente bem e o sistema límbico corrige aquilo que está errado na gente. Tá? Bom, então o neurônio espelho é uma coisa que realmente a gente precisa estar atento para que haja aprendizagem, porque sem neurônio espelho não teria aprendizagem. Porque a gente precisa, desde de que a gente começou a se desenvolver, desde o nascimento, observar os outros. Nós sabemos que nós só criamos a nossa identidade a partir da alteridade, a partir da observação do outro. E essa observação é super importante que seja o que é utilizado ele. Que ele é aquele neurônio que ele funciona tanto quando ele está promovendo alguma atividade no corpo humano, como quando ele está vendo aquela atividade, aquela atitude ser feita pelo outro. Então ele é um neurônio de aprendizagem, ele é um neurônio fantástico de aprendizagem. Hoje, neurônios espelhos, né? São neurônios de aprendizagem. A cada dia que passa, a gente descobre mais elementos no cérebro que fazem um papel semelhante. A gente achava que tinha poucos, mas volta e meia a gente descobre mais um. As descobertas na parte do cérebro são constantes. Nós estamos sempre descobrindo uma coisa diferente e às vezes descobrindo que o que a gente descobriu está errado. Nós interpretamos errado aquilo que nós havíamos descoberto. Mas é assim mesmo. A gente é muito enganado pelas próprias observações que nós fazemos durante as pesquisas científicas, né? Então, a importância dele é tão grande na aprendizagem que nós estamos muito tentando difundir bastante essa ideia do neurônio espelho para um processo que nós estamos fazendo, por exemplo, de educação inclusiva. Quando se colocou a determinação da educação ser inclusiva, ou seja, poucos alunos deficientes numa sala de aula com muitos alunos neurotípicos, muita gente achou estranho. Poxa, por que não põe logo metade da turma de alunos deficientes para poder ter mais gente se formando, etc.? Porque não dá certo, justamente por causa do neurônio espelho. Quando nós olhamos as pessoas que estão em volta da gente, inconscientemente, o nosso cérebro registra as características, habilidades das pessoas que estão com a gente. Aí faz a comparação conosco e vê, ué, todo mundo consegue fazer uma coisa e eu não. Aí o nosso sistema límbico trabalha no sentido de corrigir aquele defeito nosso. Então, por isso é que a gente tem que ter o mínimo de deficiente no máximo de pessoas neurotípicas. Porque aí ele vai olhar para o lado e vai inconscientemente se corrigir. Se, vírgula, se estiver com autoestima elevada. Se esse cara que está numa sala inclusiva tem a maioria das pessoas neurotípicas,
mas ele sofre bullying, por exemplo. A autoestima dele está baixa, é óbvio, né? Então o sistema límbico não vai funcionar dessa forma. Vai funcionar ao contrário. Vai fazer ele se entrar para dentro de si mesmo, ficar se considerar inferior aos outros, e lá se vai a possibilidade desse cara se desenvolver. Então, não é só colocar um mínimo de pessoas deficientes numa sala, não. É colocar e garantir que a autoestima desse cara esteja elevada sempre, para evitar que o trabalho do sistema límbico dele seja o oposto daquele que nós queremos fazer. Isso que eu estou falando foi uma cientista da França que estava acompanhando John Nash. John Nash, todos vocês sabem, devem se lembrar quem é, que deu origem àquele filme Uma Mente Brilhante, aquele cientista que é matemático, ganhou o Prêmio Nobel de Economia, né? Esquizofrênico, paranoico, e que conseguiu controlar a sua esquizofrenia paranoica sem medicamentos. Então, vários cientistas acompanharam isso dele, mas e essa cientista foi fundo e acabou descobrindo que realmente todas as nossas comorbidades, todos os nossos problemas, o nosso sistema límbico faz de tudo para corrigir. Inclusive aquilo que a gente considera na psiquiatria que é incorrigível, que não tem solução. E no caso dele é uma dessas, esquizofrenia paranoica. Todo psiquiatra sabe, pelos nossos livros, que é uma doença sem cura, né? Mas o nosso cérebro tenta curar. Infelizmente não deu para continuar o trabalho dela com ele, porque ele sofreu um acidente num táxi em Nova York, onde ele e a mulher morreram, né? Mas ela continuou o trabalho com outros casos, não tão importantes como o caso dele, mas que também está dando para levar adiante esse trabalho. Eu mesmo estou fazendo, estou acompanhando, estou 3 casos assim aqui no Brasil, tá? Em que nós estamos fazendo esse trabalho que ela tava, que ele fez, né? Antes de sofrer o acidente, com ele mesmo, e que essa cientista está acompanhando. E nós estamos em contato para verificar o andamento dessa experiência que a gente está fazendo. E eu estou fazendo, uma das minhas cobaias é daqui de Passo Fundo. Tá? De Passo Fundo, daqui do Rio Grande do Sul, de uma cidade aqui próxima. Tá? E que os resultados já estão fantásticos. Outra cobaia é de Pixuna do Pará, tá? Que também está tendo resultados fantásticos. E em breve vocês vão saber, porque a gente vai divulgar isso no YouTube, nos canais, etc, por aí. E também em fevereiro eu vou estar de volta aqui, 2 de fevereiro, devo passar o mês de fevereiro inteiro aí fazendo formações, etc, e conversando com o pessoal sobre essas dúvidas, essas coisas todas, tá? Bom, então, o neurônio espelho, vocês viram que é uma coisa fantástica e que explica, inclusive, a educação inclusiva. Ou seja, por que que as APAEs da vida, que são fantásticas, fantásticas, nenhum central de atendimento educacional especializado consegue superar os técnicos de uma APAE? Lógico, eles têm anos e anos de trabalho, uma técnica maravilhosa. Mas por que que não é o mesmo resultado se tiver uma educação inclusiva real, um pouco correta numa escola? Porque o aluno olha para o lado e ele vê todo mundo com o mesmo defeito. Aí ele inconscientemente, o cérebro diz, eu sou normal e não tenho o que corrigir. Esse é o detalhe. Então eu mesmo fui totalmente contra a educação inclusiva quando ela iniciaram fazendo. Quando eu fui ver os resultados, eu mudei de lado, correto. E agora eu sou apaixonado pela educação inclusiva, né? Então o neurônio espelho é fantástico. Bom, mas ele, cada neurônio sozinho não faz nada. Cada neurônio tem que ser trabalhado numa rede com um monte de outros neurônios, sabe disso? E esse trabalho nessa rede com os outros milhões de outros neurônios é um trabalho complicadíssimo. As redes, elas vão se formando desde o momento da nossa fecundação. Então a gente começa a fecundação, começa essa formação das redes neurais, né, no cérebro da criança, e começam as programações. Cada rede daquela tem uma programação própria. E as programações começam a ser feitas. Imaginem só, às vezes a pessoa nem sabe que está grávida.
Quantas pessoas não fazem a menor ideia que engravidaram? E aqueles primeiros dias já tem rede se formando, importantíssima. Então, muitas interferências negativas ocorrem porque a pessoa está brigando com alguém, está bebe, fumando, droga, etc., não sabe que está grávida e já está interferindo no início da formação da rede neural. Então, uma das coisas que nós temos que tomar bastante cuidado justamente nisso, no desenvolvimento do cérebro, a aprendizagem de vida, para começar a aprender a viver, a ser gente, etc., é justamente nós tentarmos fazer com os adolescentes, antes de construírem família, toda uma educação para a gravidez, para que as pessoas, inclusive, saibam o dia que ficaram gestantes, o dia que ficaram grávidas. Com isso, a gente evita um monte de problema, mas um monte de problema. Então, eu tenho batalhado que nas educações sexuais das escolas, uma das coisas mais importantes que seja feito é as meninas terem o total controle do seu mapa de fertilidade, para terem a noção exata do dia que é engravidado. Fazer o mapa dá trabalho, mas fazer o que tem até um dos livros meus, estudo sobre educação e sexualidade humana, que mostra até como fazer esse mapa. Eu acho fundamental isso. Na minha escola, nas escolas que a gente orienta, essa é uma matéria obrigatória. Então, as meninas têm que saber construir o seu mapa de fertilidade para não dar problema na formação cerebral do filho que vai nascer. Aí, pronto, como eu já tenho essa escola há 20 anos, então eu já tenho filhos dessas meninas que foram formados assim e que estão ótimos, são maravilhosos, porque já desde o momento da fecundação ela já sabia que estava grávida. Então, poxa, essas crianças são tão maravilhosas. É a nova equipe que está chegando na escola, mas já bem formada, etc., né? Então isso é uma das coisas que eu acho fundamental, né, na parte da sexualidade. Tanto Los Angeles, na Suíça, como o laboratório de Kyoto, no Japão, como diversos laboratórios de neurociência, tentam colocar no computador uma imitação do nosso cérebro. Porque aí você vai poder estudar o cérebro em funcionamento sem precisar abrir a cabeça de ninguém, que é difícil. Vê Addison Walker, que precisa estudar o cérebro para descobrir o autismo, né? Ele fez, a estratégia dele foi criar microcérebros. Então ele tem nas gavetas do laboratório dele uma porção de microcérebros autistas. Então ele está estudando microcérebros reais, autistas, dentro do laboratório dele. Mas isso foi uma coisa que ele fez que eu fico até com medo de proibirem ele de continuar esse trabalho, tá? Porque são cérebros reais, né? Agora, então os laboratórios tentam fazer é um computador imitando o cérebro. Infelizmente, esse ano, início desse ano, em Lausanne, na Suíça, acabaram de jogar um balde de água fria nesses caras que querem fazer isso. Por quê? Porque é impossível nós colocarmos um computador imitando o nosso cérebro. Eles acabaram de descobrir uma coisa que aquele xamã aborígene havia me falado em 75, que o nosso cérebro, essas redes neurais aí, trabalham em até 11 dimensões. Nós vivemos num mundo tridimensional. Nós só entendemos três dimensões. Nós não fazemos a menor ideia do que sejam 11 dimensões. Há anos que a ciência, lá naquele laboratório acelerador de partículas, né, entre a Suíça e a França, já tinha detectado, num choque de partículas, 11 dimensões no universo. Também continuamos sem entender. A gente sabia que tinha 11 dimensões no universo, que tem, aliás, mas não fazemos ideia do que significa isso para nós. Nós somos incompetentes para entender isso. E agora piorou. Piorou no sentido de nós entendermos. O nosso, aqui dentro, tem 11 dimensões trabalhando. Gente, isso é uma coisa surpreendente. Tá? Não tem como nós queremos entender. Eu, pelo menos, nem penso em querer, senão vou ter que ir para uma clínica psiquiátrica.
Porque não tem como você tentar entender uma coisa dessa. Mas para nós foi algo fantástico, porque significa que essas 11 dimensões não estão aí por nada. Elas estão aí para fazer justamente um trabalho que é um trabalho de coisas que nós não fazemos nem ideia de que é a potência, a possibilidade, é, o poder desse cérebro que nós temos. Isso nos anima, porque várias coisas que nós já estamos testando, nós não sabíamos das 11 dimensões do cérebro. Eu, pelo menos, não sabia disso. Eu sabia agora, no início desse ano. Mas tudo que a gente está fazendo, eu e vários colegas, em relação ao poder cerebral para mudar as pessoas, como essas experiências que nós estamos fazendo, e uma aqui no Rio Grande do Sul, é, ficou mais fácil de nós sabermos que vai dar certo. Porque o poder é incrível, é fantástico esse poder dessas 11 dimensões. Até tivemos uma reunião em Londres algumas semanas atrás, vários cientistas, né, estavam reunidos, e a pergunta que eu fiz, depois que nós estávamos debatendo sobre isso, eu fiz: gente, será que nós temos um cérebro mesmo dentro da gente? Ou nós que estamos dentro de um cérebro? Alguém já assistiu Matrix? Já, né? Porque chega esse ponto. Chega esse ponto. Vocês veem, por que eu sou apaixonado por esse negócio? Porque realmente é surpreendente. A cada dia, a gente se surpreende mais ainda com as coisas que vão sendo descobertas. É surpreendente, surpreendente mesmo isso. Tá? E eu estou estudando essa porcaria desde 75. E não consegui entender nada disso. Porque não tem como a gente entender. Nós não podemos querer entender. Nós vamos criar modelos. Modelos para a gente ficar satisfeito com tudo no mundo. Que a gente, às vezes, né, acaba de se formar numa determinada matéria, a gente se acha um conhecedor profundo daquela matéria. Que nada, a gente criou um modelo, que daqui a pouco outro cria outro modelo e derruba aquele anterior. Mas é para a gente ficar satisfeito, porque conhecer mesmo a verdade é meio complicado. Né? Ver como é que nós memorizamos, aonde são estabelecidas as memórias, as diferentes memórias. E uma coisa que nós achávamos é que quando a gente descobrir como essas redes neurais se alteram sozinhas, que elas se alteram sozinhas, elas se reprogramam o tempo todo, tá? E por que que elas fazem isso? Nós poderíamos construir uma nova geração de supercomputadores. Sempre a visão é tecnologia, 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 né? Que é maravilhoso, maravilhoso, mas como o Luiz falou aqui, é um perigo. O excesso é um perigo. Tremendo perigo. Né? Bom, mas aí teve essa descoberta e o nosso cérebro, hoje, nós podemos dizer que ele tem uma capacidade infinita, pelo menos muito além do nosso entendimento. Bom, isso mostra de quem que nós estamos falando. Nós estamos falando de uma coisa que é o responsável pela aprendizagem. Então, e sabemos agora que essa aprendizagem, então, tem tudo para ser a melhor do mundo, que dá para a gente aprender o que a gente quiser a todo momento, porque esse cara aí, ele consegue fazer qualquer coisa. Nós só precisamos respeitá-lo. Obviamente, o sistema límbico dentro do cérebro, até hoje, tá, é considerado quem comanda tudo. Quem observa tudo, quem analisa tudo, quem decide até o que vai fazer para consertar todos os nossos defeitos, ou se vai fazer a gente se recolher a nossa insignificância por estarmos com baixa autoestima. É ele. Por enquanto, a gente ainda acha que é ele. Algumas coisas a gente já está tirando daí e botando num outro órgão. Mas que eu não posso dizer que é verdade, porque poucos cientistas estão estudando nele, eu sou um deles, e nós não temos comprovação como comprovar ainda. Esse órgão se chama coração. É breve,
Acredito que nesse sexto livro meu, que deve sair em janeiro, eu já tenha condições de colocar esse capítulo no livro sobre o cérebro cardíaco. Tá? É um cérebro que tem só 40 mil neurônios, bem diferente do daqui que tem 100 bilhões, bem diferente do cérebro entérico que tem 100 milhões, e tem um campo magnético tão grande, que interfere no nosso organismo todo. Ou seja, é ele quem seria a nossa identidade. E é ele quem é desenvolvido lá na escola Saber Fazer. Ou seja, o Traventino já fazia, já trabalhava o cérebro cardíaco há anos, naquela escola maravilhosa que tem lá. Então é isso que é uma coisa que a gente vai aprendendo, vai vendo, vamos tentando descobrir, vamos tentando constatar, mas não podemos dizer ainda que isso é real porque faltam as conferências por pares. Então eu só posso dizer o que eu sei, mas não posso dizer como comprovação científica ainda, mas breve a gente já vai ter. Então o sistema límbico é esse cara que nós temos que respeitar para ele nos ajudar em tudo. Então é ele quem vai fazer as coisas que nós somos incompetentes. A nossa medicina ainda está muito aquém do que a gente precisa, mas muito aquém. Por mais que a gente estude tudo da medicina, por mais que a gente estude todas as comprovações científicas da área médica que estão sendo publicadas diariamente, ainda falta muito para a gente entender, mas muito mesmo. Então nós temos que continuar estudando, mas estudando tudo que os nossos colegas da área de pesquisa estão publicando, para que a gente possa pelo menos saber por onde anda o conhecimento para nós não fazermos bobagem. Se a gente para, tá? E se a gente fica achando que aquilo que está no livro é suficiente, já era. O livro, as coisas vão para o livro 10 anos depois. Então, se nós esperarmos ser publicado nesses livros de medicina, etc., vamos esperar 10 anos para as coisas andarem. Então, o sistema límbico é esse que a gente só precisa respeitar. Aí eu digo em todas as escolas, quando a gente faz as formações todas dos professores, que a gente não precisa saber nada, nada. Se a gente só aprender a elevar a autoestima de cada aluno nosso, nós já estamos dando um excelente passo. Porque ele sozinho já se conserta. Ele sozinho já vai conseguir aprender cada vez mais. E isso com deficiente, nossa, é um espetáculo. O aluno deficiente, como é que ele aprende? Com autoestima elevada. Só porque ele nasceu e foi criado sofrendo uma violência simbólica. Às vezes até é real a violência, quando é bullying, por exemplo. Mas a simbólica ele sofre desde que nasceu. E a gente sabe que se tiver uma violência simbólica, se baixar a autoestima, em vez do sistema límbico fazer ele aprender, vai fazer ele desaprender. E se acomodar a uma coisa que significa inferioridade ao outro. Nossa, é triste isso. Então, é um cuidado que nós temos que ter. Sempre levar autoestima. E como é que a gente faz isso? Aí tem as metodologias. Nós não podemos mais, nas nossas escolas, já que as escolas são inclusivas, obrigatoriamente tem que ser inclusivas, né? Não só, mas obrigatoriamente tem que ser. Nós não podemos mais ter uma sala de aula padronizada. Uma sala de aula tradicional. Não tem como, porque você não vai conseguir dar aula para 30, para 25 alunos neurotípicos e dois num nível completamente diferente e garantir a aprendizagem de todo mundo ao mesmo tempo sem se estressar. Hoje, muitas pessoas que tentam fazer isso na aula tradicional são os famosos professores Rivotril. É o professor Rivotril. Porque ele vive, só consegue se manter a poder de medicamento. Então, para que a gente consiga manter, garantir a aprendizagem, a primeira coisa que a gente tem que mudar é a metodologia. Não tem como manter metodologia tradicional. Tá? E essas metodologias existem. Nós desenvolvemos uma durante 3 anos para descobrir uma maneira de desenvolver uma metodologia que realmente garanta aprendizagem. E a gente ia, nos Estados Unidos tem. Mentira. O americano, todo americano diz que tem. Aí a gente vai ver
Não funciona. O que a gente foi ver? Peraí, vamos com calma. O que a gente quer para ter aprendizagem de verdade, para o cérebro aprender sem dúvida nenhuma? A gente quer garantir a aprendizagem de todos os alunos. Com metodologia. A metodologia tem que garantir o quê? Aprendizagem de todo mundo, todos os alunos, todos os dias. Então, todos os alunos da minha sala têm que aprender todos os dias alguma coisa a partir do ponto que eles saibam. Não é todos os alunos da minha sala têm que aprender a mesma coisa que os outros. Não. Todos os alunos da minha sala têm que aprender todo dia alguma coisa a partir do ponto que eles sabem. Porque ninguém aprende a partir do ponto que não sabe. Tá? O próprio Comênio chama a gente de idiota. E, tá? Naquela frase do século XVII, né, de Didática Magna, que ele diz: age idiotamente aquele que quer ensinar o aluno, não o que ele pode aprender, mas sim o que ele próprio deseja. Comênio. Então, quem está chamando as pessoas de idiota é Comênio. Quando eu faço meus professores, eu digo: não, é Comênio. Então, a gente só pode aprender a partir do ponto que a gente sabe. E isso, nenhuma das metodologias funcionava. Hoje tem. Hoje a gente já desenvolveu, nós levamos em consideração uma professora dos Alpes Suíços, de uma escola muito seriada, pegamos uma professora de Mato Grosso do Sul, de uma escola muito seriada, pegamos uma teoria de Pichon Rivière, fantástico, um grupo operativo, tá? Juntamos tudo e fizemos uma metodologia que a gente está espalhando para todo mundo, e tem vídeo nosso sobre a metodologia, explicando tudo, tem um dos livros meus, o outro, Inclusão Responsável, que explica a metodologia, e a gente dá de graça a metodologia para todo mundo, porque, poxa, é fantástico quando você sente que você consegue fazer o professor não precisar mais do Rivotril. Quem não vai ficar satisfeito é o laboratório farmacêutico. Porque a partir do momento que o professor não precisar mais de Rivotril, vai vender menos. Mas pelo menos os professores vão ficar mais satisfeitos, alegres, felizes e vivendo melhor. Que é o que a gente quer, né? É o que a gente precisa. Bom, mas tudo começa aqui nesse troço verdinho. Esse troço verdinho, pequenininho lá no nosso cérebro, que é o hipocampo, o modelo que eu achei mais apropriado para entender a aprendizagem cerebral mostra que esse hipocampo é exatamente a nossa memória de trabalho. É muito complexo o funcionamento cerebral na aprendizagem e na memorização. Mas os modelos que nós fomos criando, identificando, etc., mostraram, esse é o modelo que mais está funcionando nas nossas experimentações. Hipocampo como memória de trabalho. Então, o que acontece? Aqui dentro, as redes neurais todas do hipocampo é que ficam observando. Hoje, agora, por exemplo, todos nós estamos trabalhando o hipocampo. E na hora que eu falo uma coisa que cada um de vocês tem guardado na memória, o que que o sistema límbico faz? Vai lá, aonde está arquivado, grava, copia, aliás, traz para o hipocampo e cola, copia e cola. Aí você tem a informação que você sabe e vamos atualizar com a informação que a gente está conversando agora. Tá? Fica no hipocampo. Mas olha só, o hipocampo, memória de trabalho. Lembre que a memória de trabalho dos computadores, se acabar a energia e a gente não tiver salvado, já era. A gente perde. A mesma coisa aqui. No computador nós temos a vantagem que a gente tem um botão de salvar. No nosso organismo, o engenheiro não colocou esse botão. Então, não tem como a gente salvar. E isso é perigoso, porque a gente pode perder tudo aquilo que a gente está aprendendo agora. Tá? Que está estudando, que está lendo, que está assistindo a palestra, aula, etc. Mas será que não tem mesmo que eu tenho que salvar? Na realidade, não tem mesmo, não. Ele é automático, mas não é durante o dia. O salvar só acontece quando a gente vai dormir. Só durante o sono. É durante o nosso sono que vai ter o botão de salvar. Então, o que a gente tem que saber? Nós temos que saber que tudo que a gente está estudando, lendo, assistindo durante o dia, está atualizando as redes neurais daqui, mas é pequeno. Então amanhã, quanto mais nós aprendemos, o que nós aprendemos antes vai começar a ser deletado. Né? Em 3 dias, o que você aprendeu há 3 dias atrás já está sendo deletado, já vai ser apagado. Então você não pode deixar nada aqui, tem que levar para o córtex cerebral, para alguma área que signifique a aprendizagem definitiva, consolidada, etc. E como é que a gente faz isso? Bom,
Durante a noite, quando a gente está dormindo, todas essas informações vão então para as áreas definitivas do córtex cerebral. Tá? Agora, essa caminhada para lá é feita da seguinte maneira. É o sono consolidando as memórias. Modelo, viu? Modelo que hoje a gente aceita como real. Pode ser que, de repente, a gente diga, não, não é nada disso, mudou todo o entendimento. Por enquanto a gente está. Até hoje, pelo menos, ainda é assim. Então, o que que acontece? Nós temos um monte de frequência no nosso cérebro funcionando. Ondas beta, ondas alfa, ondas teta, ondas delta, tá? E todas essas frequências, vamos ver onde é que elas ficam. No dia normal, a gente está funcionando de 13 a 20 ciclos por segundo. Agora, tá? Quando a gente começa, vai fazer uma meditação, cai para de 8 a 13 ciclos por segundo. Então, na meditação, a gente cai um pouco. Nas orações, não uma oração de, por exemplo, católico carismático. Católico carismático, a oração vai lá para cima. Mas as orações, aquelas orações mais tranquilas dos hindus, etc., cai a frequência. Tá? Quando a gente está sonolento, 3 a 7 ciclos por segundo. Quando a gente está em sono profundo, 3 ciclos por segundo. Tá? Então são as frequências. Tudo bem. Bom, durante o sono, num determinado momento, o cérebro diz, está na hora de arquivar essas memórias que estão no hipocampo. Senão você vai esquecer tudo. Então nós temos que pegar tudo que está no hipocampo e levar para a sua área correspondente no córtex cerebral. Para fazer isso, é muito difícil. É um trabalho brabo que o cérebro tem que fazer. Muito brabo. Tanto que a frequência cerebral na hora que ele faz esse trabalho, 60 a 70 ciclos por segundo. Muito superior à frequência da gente agora. E a gente está dormindo. Então, a gente vê isso observando a pessoa dormindo, porque repare nesse gráfico, aqui você foi, aqui é o horas de sono. Vamos colocar 8 horas de sono e aqui as frequências. O ponto desse vermelho aqui está errado porque tinha que estar lá em cima, mas foi para poder caber no gráfico. Então digamos que você vai dormir, aí a frequência vai baixando, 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 sono lento e tal, até que você entre sono profundo lá para uma hora. Vamos considerar um sono de 8 horas, tá? Um sono padrão de 8 horas. Aí com uma hora e meia você entrou em sono profundo e o cérebro diz, opa, vamos começar a trabalhar. Tá? Aí ele vai aumentando a frequência até que chega nesse ponto em que ele começa realmente a transferir memória. Aí ele começa a fazer a transferência de memória, mas esquenta muito, até esquenta mesmo a cabeça. E você olhando a pessoa nessa hora, mesmo com o olho fechado, você vê que os olhos estão assim, que é o movimento rápido dos olhos, nesse momento. É a hora em que o cérebro está fazendo exatamente o trabalho de levar tudo para as áreas correspondentes. Tá? Mas como é que ele faz isso? Por que é tão pesado, tão difícil e esquenta tanto o cérebro e tem que esfriar de novo? Aí você tem que esfriar de novo para não pegar fogo a cabeça. Não sei se pega fogo a cabeça se ficasse o tempo todo ali. Mas o cérebro, por via das dúvidas, esfria. Aí esfria de novo, esquenta outra vez. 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 Pronto. Por quê? Porque esse trabalho é completamente diferente do copiou-colou. Quando a gente está no dia, é copiou-colou. Mas para voltar, não. Porque cada conhecimento que está em cada pedaço da nossa rede neural, esse conhecimento interage com todas as outras memórias nossas. Então não é só você copiar e colar lá que dá um rolo danado. Você não ia entender mais nada. Então o que tem que ir para lá é um resultado de uma mudança, mas que tem que ser modificado tudo o que está nas outras redes neurais também. É mais ou menos o seguinte, a gente vai fazer uma prova de matemática e a gente é péssimo em matemática e tem que tirar 10, ou no mínimo 9,5, digamos assim. Poxa, não vai dar tempo de estudar e tirar 9,5. Mas a gente tem aquele colega que é o gênio da matemática. Então, obviamente, eu vou sentar ao lado dele na prova, é óbvio, não tem nem dúvida. Eu nunca fiz isso, estou falando dos outros. É óbvio. Então a gente vai sentar ao lado do cara na prova.
Mas o professor é daquele que nem Mauro, que fica assim de olho no aluno, não deixa ninguém pescar. Não deixa ninguém pescar. Aí eu disse, meu Deus do céu, eu tenho que tirar 9,5. E eu só vou conseguir tirar 9,5 se eu copiar a resposta do cara. E se Mauro olhar para mim, eu vou tirar 0. Então a única coisa que eu posso fazer é esperar ele piscar e olhar para a prova, e o máximo que eu vou poder fazer é pegar a resposta. Eu não vou poder copiar o enunciado. Senão, ele vai descobrir que eu estou colando, estou pescando. Então, o jeito é olhar a resposta. É isso que o cérebro faz. Pega a resposta, e aí a gente, com a resposta, vai ter que fazer todo o processo de elaboração para que aquela resposta seja igual à do colega. O cérebro faz assim. Ele leva o resultado de um algoritmo e coloca o resultado e começa a corrigir todos os algoritmos em volta para coincidir com aquela relação entre as outras redes neurais. É complicadíssimo. Mas por que que é tudo interagindo? A gente percebe que tudo interage quando a gente vai, por exemplo, você vai para o jardim da sua casa e está numa planta lá, aí de repente quando você está plantando, você lembrou de uma coisa que você tinha esquecido há 3 dias. Aí você, oh meu Deus, é mesmo. Aí você vai e vai fazer aquela coisa, quando você entrou na porta da casa, você esqueceu. Aí o que que a avó da gente diz? Volta para buscar a memória. E elas tinham razão. Por quê? Foi ali que, por algum motivo, as cores, o ar, o vento, as informações estão ali, que estavam interagindo com aquela memória, e por isso que ela veio ali. Você saiu dali, saiu do ambiente. Então você tem que voltar, pega a memória de volta e vai falando, para não esquecer, hoje que é, e vai fazer o que você tem que fazer. E isso mostra como é que o nosso cérebro trabalha nessa relação. Cada informação nossa se relaciona com coisas que não teriam muito a ver, mas o cérebro tem, porque é mais fácil ele fazer. Como a gente no computador vai instalar um programa novo? Então, por economia, o que que o computador faz? O computador pega informações que estão nos outros programas e utiliza elas também. Então, ele não põe tudo ali. Tanto que quando a gente vai tirar um programa, não pode apagar. Tem que desinstalar. É a mesma coisa do nosso cérebro. Quer dizer, no computador é que é igual ao nosso cérebro. Nosso cérebro veio antes. Então, é exatamente isso. Então, com isso, é muito pesado, muito esse momento, é um momento muito difícil e consome muita energia. Então, por isso que uma das coisas mais importantes para que a aprendizagem cerebral seja eficiente é uma boa noite de sono. Nós temos que ter uma boa noite de sono. Então, essa boa noite de sono precisa que a gente, pelo menos meia hora antes de dormir, nós tenhamos desligado todos aqueles equipamentos eletrônicos que o Luiz falou que faz mal, 2 horas no máximo, por dia, né? E tem que desligar, antes de dormir tem que desligar, porque se não desligar, nós vamos ter interferência nesse processo que é complicadíssimo, vocês viram, é super complicado isso. Então nós temos que ter esse cuidado de não sofrer uma interferência, tá? Outra coisa, celular ao lado da gente quando a gente vai dormir. Outra coisa, vários engenheiros eletrônicos, amigos meus, que eu também era engenheiro eletrônico, né? Mas a onda eletromagnética gerada pelo celular é de uma potência muito fraca, não vai interferir em nada, interfere-se. Então nós temos que tomar bastante cuidado, tirar tudo, para ficar uma noite de sono realmente tranquila. Tranquilo. Então, com isso, nós temos mais um detalhe para permitir a aprendizagem correta. Garantir que todo esse processo ocorra durante o nosso período de sono. Ah, mas eu não tenho 8 horas para dormir. Sim, a gente não tem. Mas então, basta nós fazermos uma coisa. Porque o nosso relógio biológico é o relógio mais preciso do mundo, pode ter certeza disso. Então basta a gente dizer para a gente mesmo, eu vou ter que acordar às 5 horas e 46 minutos. Pode até botar o despertador para 5 e 46. Que aí o cérebro vai pegar esse processo todo, vai fazer uma sanfona e vai botar aqui 5 e 46. E ele vai fazer todo o processo e 5 e 45 ele te acorda a tempo de você desligar o despertador.
tá? É só você dizer a hora que quer acordar, que ele faz rigorosamente, a gente só precisa respeitar. Porque se é 5h45, ele acorda você, e se você vira para o outro lado, o cérebro entende que a gente começou a dormir agora. Aí o que ele faz? Desprograma tudo, inclusive o nosso descanso. Aí a gente acorda mais cansado do que foi dormir, porque simplesmente a gente foi acordado por ele e não respeitou, virou para o outro lado e dormiu de novo. Então eu sempre recomendo, foi acordado pelo cérebro, se quiser ficar na cama descansando, fica, mas fica de olho aberto. Toma palito de fora, qualquer coisa, mas fica com o olho aberto. Espreguiça, fica lá quanto, mas com o olho aberto, senão vai dar rolo. Porque vai desprogramar a aprendizagem, vai desprogramar o descanso, vai desprogramar tudo. Aquela sesta de tarde, depois do almoço, se você passa também de 40 minutos, o cérebro entende que você está no sono normal. Pronto. Aí você, na hora que for acordado, não adianta nada a sesta que você acorda mais cansado ainda. Então esse é o processo, e tem mais um detalhe, que é um detalhe que não tem a ver com a aprendizagem em si, mas é um detalhe que eu faço questão de passar para todos vocês, porque foi uma descoberta no ano passado. No ano passado, nos Estados Unidos, foi constatado que muitos adolescentes, muitos jovens, estavam contraindo câncer macular na retina. Infelizmente, tudo que a gente descobre é depois que as doenças aparecem, né? Aí, quando foram verificar o que todos esses têm em comum, todos usavam o celular no quarto escuro, que é o que a maioria de nossos filhos e netos estão com mania de fazer. Às vezes os pais não, você não pode usar o celular de noite porque está com mania de jogar. Aí o garoto naturalmente apaga a luz, diz que vai dormir, se cobre e lá embaixo ele fica com o celular. Todos esses, câncer macular na retina. Então eu tenho até falado palestra nas escolas, digo, cara, quer usar o celular de noite? Acenda a luz. O máximo que vai acontecer é seu pai ou sua mãe te dar uma surra. Surra dá e passa. Câncer macular na retina não. Então, aí todo mundo, ah, é mesmo, então eu gostaria de luz. Melhor, acende a luz, tá? Eu prefiro que você não use, mas já que você quer usar, pelo menos evite o câncer. Então esse é mais um detalhe que não tem a ver com a aprendizagem, mas tem a ver com a saúde, que é a principal. Então, esse processo do respeito ao sono é fundamental para que o cérebro possa realmente desenvolver a sua aprendizagem, tá? Bom, em poucas palavras, que eu não queria botar muita informação, a aprendizagem cerebral se dá hoje dessa forma. Então, se nós respeitarmos tudo isso que nós falamos, nós vamos ter uma excelente aprendizagem e definitiva. A única coisa que a gente precisa fazer mais... Eu esqueço. Realmente, eu fico esquecendo de beber água. É complicado. Mas a única coisa que a gente tem que fazer a mais é programar o cérebro direitinho, né, para que a gente tenha todo esse período bom, evitar as frequências de televisão. Tem gente que só dorme assim na televisão, não tem coisa pior. Olha a frequência toda ali na gente, tá? Então, com isso, com esses detalhes, a gente realmente consegue ter uma aprendizagem correta, direitinho, sem problema nenhum. Agora repare só o seguinte, para terminar essa exploração. Na hora que está sendo feito isso, eu disse que é muito complicado. São quatro etapas, tá? Como é que a gente vai ter certeza que a prioridade que a gente vai dar do que está sendo indo para a memória definitiva? Porque durante o dia a gente tem milhões de informações, inclusive fofoca, coisa que não interessa, e de repente o que vai para a memória é uma coisa que não interessa tanto. Aí é que veio uma técnica fantástica, que até hoje ainda é igualzinho. Todo mundo a gente faz a mesma experimentação para ver se mantém. Toda vez que a gente estuda, lê alguma coisa escrevendo, a gente está acionando o córtex motor. E a elaboração do nosso pensamento está indo pelo feixe de neurônios que sai daqui de trás e vai até a área de Broca. Esse cruzamento dessas correntes elétricas
faz com que o cérebro priorize aquilo. De alguma forma. A gente não sabe exatamente por quê, mas faz. Então, se o fato existe, a gente ligou a isso, pronto. Então, o que a gente tem que fazer é o quê? Ler escrevendo, estudar escrevendo, escrevendo. Todo ano a gente faz a experiência para ver se digitando já é também o mesmo efeito. Não é. Até esse ano ainda não é. Até esse ano a gente coloca a gente digitando, a gente escrevendo. Escrevendo, sim. Digitando, não. O comando da escrita com a caneta é fundamental para dizer isso é importante, isso é prioridade para ir para a memória definitiva. Então a gente fazendo isso, respeitando tudo isso, maravilha, aprendizagem total. Então se a gente passar isso para os nossos alunos, pode ter certeza, nossos filhos, netos, etc., pode ter certeza que a gente vai ter sucesso total. Bom, então agora vamos parar para poder ter perguntas, etc., debate sobre o assunto. Vamos lá. Muito obrigado. As ausências aqui da mesa é que quem é médico é chamado para o hospital, quem é promotor está te plantando, então eles justificam a ausência, mas eles já vão retornar.